Existe um poder que está adormecido em todas as criaturas do mundo. Presença, espírito de luta e intimidação. Não é muito diferente das coisas que os seres humanos podem sentir naturalmente. O ato de não duvidar. Isto é força. Esta é a frase de Silver's Rayleigh, o braço direito, parceiro e amigo do pirata Gold Roger. Juntos viveram a maior aventura de todos os tempos. E juntos também lutaram as maiores batalhas de todo One Piece. Vimos ele em ação, já velho, parando um almirante e mantendo um breve sorriso em seu rosto. Mas o quão forte era Rayleigh em seu auge? Sua alcunha de O Rei das Trevas talvez seja a chave para revelar esse grande mistério e esse segredo. Quer saber qual é? Então se liga, vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari, Evandro Onara, com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Hoje trazendo um vídeo de Ray. Eu estou gostando de destrinchar um pouco mais e revisitar as cenas desses personagens, onde a gente consegue trazer o quão poderosos eles realmente são, porque dificilmente e infelizmente o Oda vai colocar esses personagens em batalha e mostrando tudo. Então fica basicamente nas entrelinhas e na nossa imaginação quão forte personagens como Garp, Sengoku, outros almirantes ou mesmo o próprio Rayleigh seriam. Qual o seu auge de força, onde eles poderiam chegar. E esse vídeo eu vou destrinchar trazendo alguns pontos que já apareceram no mangá, revisitando algumas cenas e colocando outros pontos que vão bagunçar a sua cabeça. Então antes de eu falar, aproveita para se inscrever se você ainda não inscreveu. Escritão, Manga Elástico, deixa um like aí para dar uma fortalecida. Ativa o sininho para receber notificações. E agora sim você vai saber a verdadeira força de Silver's Rayleigh. Temos que começar colocando alguns pontos aqui, algumas cartas na mesa. Rayleigh é definitivamente um monstro. Mesmo na sua velhice, ele é forte, mas não podemos ignorar que ele é um pirata aposentado de 78 anos que não luta há algumas décadas. Honestamente, eu acho que agora nesse ponto ele perderia para qualquer imperador ou mesmo almirante. E não por questões de força, vamos colocar isso aqui em xeque, mas por se mostrar bem cansado depois de alguns confrontos ali contra o próprio Kizaru. E por que que eu digo isso? Sabemos quando esses monstros lutam, as batalhas perduram por dias. Kizaru e Aokiji são bons exemplos de uma luta que durou 10 dias. Kaido e Shanks se encontrando é outro ponto que podemos colocar, porque esse encontro deve ter sido diplomático e não uma batalha. Porque se Kaido lutasse com Shanks, ele sabe que a luta duraria dias e ele não conseguiria chegar em Marineford a tempo. Então, Rayleigh atualmente ainda é muito forte, mas está aposentado há 24 anos. Só para exemplificar melhor para você, tenta ficar sem jogar bola por 10 anos e volta para uma partida qualquer aí em um final de semana. Você certamente vai sentir muitas dores e um cansaço e tudo mais que está relacionado aí ao tempo que você está parado. Mas, mesmo velho, Rayleigh é tão forte quanto praticamente qualquer pessoa existente nos mares e no mundo de One Piece. O problema é que ele só pode manter esse nível de poder por um período, coloquemos aí, curto, e não pode alcançá-lo com muita frequência devido à sua idade. Dito isto, voltemos então ao passado, quando esse monstro estava na sua plenitude, no vigor e na sua juventude. O Rei das Trevas, Silver's Rayleigh, primeira imediata dos piratas Roger, que agia até mesmo como capitão ali cuidando de tudo, e também conhecido como o braço direito do próprio rei pirata. Ray pode ser colocado como alguém extremamente poderoso. Podemos colocar facilmente ele como um dos personagens mais fortes já introduzidos dentro da série. Infelizmente, para falarmos do seu auge, temos que pegar alguns dos seus feitos atuais, já que nos flashbacks da viagem de Roger, Ray não apareceu tanto, mas vamos relembrar alguns fatos aqui e tentar encaixá-los no passado dessa fera. Existem 10 usos para todos os 3 tipos de haki já mostrados na série. Já vamos falar disso um pouquinho mais à frente, mas só para começar a contextualizar na sua mente, Ray pode usar todos os 10 tipos de variações. Se pararmos para pensar, poucos personagens têm esse feito dentro
da série. Se analisarmos, por exemplo, os super novatos antes do período do time skip, do pulo de 2 anos, todos já pareciam ameaçadores e fortes. E o curioso é que Shaq afirma que a força de Rei naquele ponto era 100 vezes maior do que qualquer supernova. Agora, pensemos um pouco em Luffy atualmente nesse ponto da história. Vocês acham que ele realmente ficou 100 vezes mais forte depois do time skip? Com isso dá pra comparar aí um pouco da forma plena e a diferença ainda existente entre os dois. Quando o Garp foi informado de que Rei poderia estar no arquipélago de Shabou, tivemos uma cena muito emblemática e muito interessante, onde a lenda da marinha disse a seus homens para não confrontar Rayleigh. Ele argumentou que os fuzileiros navais não deveriam enfrentar duas lendas ao mesmo tempo. Ele se referia obviamente a Barba Branca e a Rayleigh. Mas olha que interessante isso. Rayleigh é chamado de lenda. Ele era o primeiro imediato do Roger. E pegue qualquer comandante do próprio Barba Branca. Marco, Josu, Vista. Nenhum deles foram chamados de lenda em qualquer ponto do mundo de One Piece. Poucas pessoas dentro da série foram chamadas assim. Somente os figurões que receberam esta chamada. O próprio Garp, Roger, Barba Branca e os remanescentes dos piratas Rocks. Estamos falando aqui somente de capitães dos seus próprios navios. E no meio deles temos Rayleigh. O que é interessante aqui, porque talvez a sua alcunha seja a chave para explicar bem o porquê disso. O título de Rayleigh em japonês é Mei-o, que significa o rei do submundo ou o rei da escuridão. Para ficar mais belo, transformaram aí na tradução como o rei das trevas. Mas esse é um termo que é bem comum e muito utilizado em mangás. E geralmente se refere àquele personagem que vive na sombra de outro personagem. E One Piece refere-se ao fato de que Rayleigh é o rei na sombra do próprio Roger. Um homem com a ambição de um rei, mas também contente em ser o número 2. O que é bem interessante, fala a verdade. Basicamente, Rayleigh era tão poderoso que ele poderia sim ter se tornado o rei dos piratas. Mas obviamente ele era leal ao seu grande amigo Roger e viveu em sua sombra, dando assim a Rayleigh esse título de o rei das trevas. Eu gosto de um feito muito legal do Rayleigh que apareceu também lá em Shabold. Foi quando os fuzileiros navais estavam perseguindo os piratas do Chapéu de Palha lá no arquipélago. Rayleigh desenhou uma linha e avisou os fuzileiros navais para não cruzar aquela marcação. Ao ouvir isso, todos os marinheiros entraram em choque. Nenhum deles se atreveu a avançar por puro medo da figura que estava à sua frente. Devido à sua força fenomenal, ele foi capaz de lutar contra o almirante Kizaru igualmente. E até mesmo conseguiu arranhar o almirante aí feito de luz. No entanto, o próprio Rayleigh admitiu que naquela época ele já não era tão jovem quanto costumava ser. E ele poderia se cansar em batalha, o que temos que levar em consideração com ele mais velho. Isto pode significar que quando ele estava no seu auge de força, ele pode ter sido ainda mais forte do que quando combinou os seus ataques com Kizaru, quem sabe superando os almirantes. Um verdadeiro testemunho aí da força de Rei em uma fração de segundo. Após esse embate, o próprio Kizaru com raiva capturou 500 piratas por não conseguir parar os Chapéu de Palha e por conta do seu embate contra Silver's Rayleigh. Isto prova que o Kizaru ficou bem chateado por falhar em sua missão. Podemos dizer aqui que Ray era tão forte que Kizaru sabia que teria problemas para capturá-lo. Então ele nem se deu ao trabalho de continuar aquela luta, de dar tudo de si, porque não seria o suficiente naquele ponto. De qualquer forma, sua missão iria falhar. Lembrando que o Ray tinha nesse ponto 76 anos. Ele bebia, jogava e dormia com mulheres por 22 anos. Apesar que essas coisas geralmente fortalecem aí os homens, né? Bom, temos também um ponto interessante aqui. Quando o Luffy retorna para o quartel da marinha para dar a última homenagem ao seu irmão falecido, o Ace, ele toca o Ox Bell. Os fuzileiros navais não se atreveram a atacar Luffy simplesmente porque Rayleigh estava lá.
Só a sua presença foi suficiente. Temos um fato curioso de Jimbe, esse Chichibukai atualmente no bando do Luffy. Ele estava acostumado sempre ver Barba Branca, poderoso, e ficou muito chocado quando viu Rayleigh em pessoa. O próprio Eustace Kidd afirma que Rayleigh era uma lenda. E sabemos que o Kidd não se impressiona com coisas simples. Bom, o Haki que Luffy vem treinando agora já é masterizado por Ray há décadas. O maior feito de Ray e o mais engraçado que podemos colocar é ele nadando pelo Calm Belt para chegar em Amazon Lily. Que diabos de tripulação. O Roger tinha seu braço direito nada dentro do ninho dos reis dos mares. E o garoto que limpava o banheiro do seu navio virou o imperador. Que tripulação é essa? Bom, mas vamos falar aqui o que realmente torna o Ray poderoso. Sabemos que ele tem habilidades como um espadachim. Possivelmente era o maior espadachim antes de Mihawk. Eu coloco até mesmo ele acima do próprio Oden, porque vimos aquele confronto entre Roger e Oden saiu voando. E eu acho que naquele ponto ali, o Ray também já estava um pouco superior. O próprio Oden fica surpreso ao ver a força daqueles monstros. Mas fora a sua lâmina, o que torna Ray extremamente poderoso é que é mostrado que ele tem um grande domínio em todos os tipos de Haki. Ele faz uso dos três tipos. Dentre esses três tipos temos 10 variações. Eu vou explicar aqui para vocês aqui agora. Primeiro começando com o Haki do Conquistador. Vamos colocar aqui um exemplo de como o Ray utilizou. Na medida que ele pode tornar um alvo específico completamente inconsciente. Ou seja, ele pode direcionar o seu Haki do Conquistador para uma pessoa. Ou seja, ele é capaz de afetar somente X pessoas determinadas enquanto outras não sofrem por conta do seu Haki. Ele desativou, por exemplo, a sala do leilão de escravos inteiras com esse poder, exceto aí pelos piratas do Kid e do Law. Somente indivíduos muito fortes e com uma determinação bem alta podem resistir e não se tornarem inconscientes por conta do Haki do Conquistador. Um dos tripulantes do Law estava muito perto até de ser nocauteado, e até mesmo o Law e o Kid estavam suando um pouco depois de suportar aquela explosão de energia. E aqui temos três usos diferentes para esse Haki, e o Ray domina todos eles. A primeira variação do Haki do Conquistador é a dominação. Supere a força de vontade dos outros, tornando eles inconscientes. A segunda forma de uso é a domesticação, que serve para dominar feras selvagens e ferozes, tornando elas pacíficas. E a terceira e última forma de utilizar esse Haki é a destruição. A destruição do ambiente ocorre durante todo o esforço constante daquelas ondas de choque do Haki do Conquistador, onde pode quebrar algumas coisas. Já no Haki do Armamento, Ray tem a capacidade de ignorar os poderes de um usuário de Akuma no Mi, além de fornecer uma armadura para ele. Ou seja, ele consegue causar danos em usuários, principalmente os de Logia, que são extremamente difíceis de conseguir acertar. A gente viu ele utilizando, por exemplo, outras formas desse Haki, quando ele conseguiu redirecionar um ataque, aquele chutão, você já foi chutado na velocidade da luz, ele redirecionou o chute do Kizaru, e também foi visto usando para desviar o pé de um elefante gigante, e esse seria a forma avançada, sem tocar no próprio elefante. E aqui no Haki do Armamento temos quatro usos diferentes que o Ray domina todos. O primeiro é a concentração, que seria o endurecimento ou o revestimento do Haki do armamento, tornando o usuário bem mais denso e muito mais resistente a golpes. Temos a circunvenção, que é o Haki do armamento tornado capaz aí de passar as defesas e as propriedades criadas pelas Akuma no Mi, e com isso causar dano aos usuários desse fruto. Temos também outro tipo de uso, que é a oposição, que é o Haki do armamento mais avançado e envolve canalizar todo o excesso de Haki do seu corpo através dos seus punhos. Isso acaba permitindo repelir um inimigo sem fazer qualquer contato direto ou usar força bruta. Vimos ele usando isso lá no elefante. E por fim, o último uso do Haki do armamento é a destruição, que é o nível mais alto do Haki de armamento avançado, e faz com que o Haki do usuário alcance dentro do corpo do alvo e o destrua por dentro. E para fechar, temos o Haki de observação, que permite a Rayleigh sentir todas as emoções e a natureza dos outros. A força e o domínio de Rayleigh também é bem demonstrado
nesse tipo de aqui, quando ele pode sentir pessoas em toda a ilha em que ele está atualmente, enquanto a maioria das pessoas que tem esse poder consegue sentir apenas nas imediações. Rayleigh também usou o haki de observação para conseguir desviar do ataque daquele mesmo elefante, e ele nem estava olhando diretamente para a fera. Existem três usos também para o haki de observação, que é a previsão, a percepção e a precognição, que seria na verdade o fato de ver o futuro. E o Ray, por ter falado para o Luffy pela primeira vez sobre isso, certamente consegue utilizar esses poderes. Existe um filler no anime que, mesmo não sendo canônico, não tendo no mangá, podemos ver o poder recém-criado do Luffy na engrenagem 4 versus o próprio Rayleigh. Isto acaba ocorrendo lá no episódio 870, para quem quiser dar um confere, e nos faz lembrar como o Rayleigh ainda é um dos seres mais fortes de todo o One Piece. O Bounceman de Luffy era basicamente um saco de pancadas para Ray, que utilizou praticamente todos os tipos de haki. É uma pena ser um filler, mas ainda assim é muito legal de se ver. Mas algo que podemos colocar em como seria a força de Ray no seu auge foi a comparação feita no filme de Stampede, onde Buggy sugere que Bullet igualou a sua força na época com a de Silver's Rayleigh, e ele especulou que Bullet havia ultrapassado os poderes do Rei das Trevas devido a este continuar treinando, enquanto o primeiro companheiro de Roger havia se aposentado havia muitos anos. É um filme, ok, nem tudo é canônico, mas podemos ver a magnitude desta luta e imaginar o que realmente seria necessário para parar Rayleigh. E Buggy sugerindo que Bullet passou Ray porque esse se aposentou nos faz pensar qual o limite de força o Rei das Trevas poderia ter alcançado se ele continuasse ativo durante todo esse tempo. Eu definitivamente poderia colocar ele ao lado dos homens mais fortes de todo mundo, atrás talvez apenas do Garp, Barba Branca e Roger, onde nunca tivemos um vencedor nas lutas. O Rei das Sombras é um dos maiores monstros dos mares de todo One Piece, e certamente se ele continuasse ativo, ele chegaria no patamar desses maiorais. Eu acho que no auge o Rayleigh era tão poderoso quanto qualquer pirata, e era isso que fazia os piratas Roger extremamente poderosos. Temos, por exemplo, aquele confronto entre Barba Branca e Roger naquela ilha que parece ser a própria ilha Ruskaina. Contra quem o Rayleigh lutou no bando do Barba Branca? Será que foi somente um personagem, ou tivemos uma união ali dos comandantes para enfrentar ele? Ficou muita coisa aberta, infelizmente, mas eu acho que definitivamente ele era tão poderoso quanto os maiores de todos os tempos. Eu não gosto de colocar ele é nível imperador, é nível almirante, nem nada. Fica meio subjetivo, mas dá pra gente contextualizar. Pense em Shaq dizendo que no pré-time skip, Ray era 100 vezes mais forte do que cada um dos supernovatos. Pensem no pós-time skip. Luffy alcançou 100 vezes o nível de poder. E estamos falando de Ray aposentado com 78 anos na atualidade. Então, ele no seu auge era tão forte quanto o Roger, e poderia até mesmo se tornar o Rei dos Piratas. É isso. O que vocês acham, galera? Deixa o seu comentário aqui nesse vídeo. Se Ray era tão poderoso quanto as nossas mentes e o hype diz, ou será que não? Ele poderia ser superado pelos monstros atuais? O que aconteceria se ele estivesse ainda velejando pelos mares? Deixe sua opinião aqui, eu quero saber. Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like, compartilha. Chama os amigos aqui pro canal. Muito obrigado por terem assistido. Até mais e fui.